Olá, gente, estou aqui na Casa Light, na sua matriz em Itapetim, Pernambuco. Olha, muitos produtos aqui em oferta, olha só aqui um ventilador Mondeal, né? 10 sem juros aqui, 10 de 16,99 é um dos produtos que você está vendo aqui para resfriar. E aí, garota? Tudo bem? O que é que nós temos aqui em promoção hoje, aqui para o Natal desse povão da gente? Pronto. Olha só, esse ano, no Natal, a gente preparou aí um desconto especial de 15% em toda a loja. Então, até o dia 23, né, véspera de Natal, tá tendo esse desconto de 15% em todos os produtos da loja. Então, dá para aproveitar e ganhar esse descontinho massa aí. Beleza, agora... Como é seu nome? Eduarda. Eduarda. Você é responsável aqui pelo? Pelo marketing. Beleza. Essa parte de vídeo, story, mídia social é comigo. É daqui mesmo? Sou daqui. É filha de quem? De Eunice do Tempero. Menina, eu tava achando até parecida. Sou filha dela. Beleza, muito bem. E seu nome? Eduarda, que eu já tinha esquecido. Eu tenho que perguntar umas 10 vezes. Imagina. Mas eu já sabia que você era Eduarda, só que eu não estava conhecendo mais. Sabia demais. Olha aqui, gente, nós temos, como mostrei para você, tem aqui o ventilador. Olha aqui, isso aqui é uma air fry, né? Isso é uma fritadeira elétrica, tá certo? Olha aqui no precinho, ela é muito boa, é 4,5 litros, tá certo? Olha assim, R$ 399, sendo, você compra em 10, uma mais 10 de R$ 39,99, tá certo? No preço aqui da Casa Light. Temos várias tipos de caixa de som aqui, ó. Olha um aqui. Eu vou até só tirar foto para você não ficar depois com dificuldade de vir comprar. Olha, caixa de som aqui no grau para você, olha. Aqui ela é de R$ 719,99. Boa. Olha, mais caixa de som por aqui. Essa bem legal aqui com aí um equalizador aí em cima dela, ó. Tudo filé. Ventilador aqui com pé, né? Com o pedestal. Olha só, R$ 339,99. Tá? Pra você. No preço. Uma caixinha de som aqui, ó. Olha, vamos ver o preço dela aqui em cima. É bom? Olha, o mundo, eu gosto do som. Não sei se porque gosto do som. Olha. Tá tirado logo atacado aqui, que você vê os preços aqui em atacado. Tudo caixa de som aqui. Olha. E todas as capacidades. Você é quem escolhe aí a caixa que você quer. Tá certo? Maior, menor, é tudo. Tem uma vantagem. Você anda com ela para todo canto que você for arrastando. Olha, essa aqui já tem até o. Olha. Tem até o toca pendrive, que não é toca fita mais nem. Né? Toca tudo. Do jeito que você quiser ter. Olha o somzão aqui do tamanho do mundo. É. Agora. Olha aqui. Liquidificador. A marca Mondeal. Tá dando uma febre na Mondeal. Olha aqui.
todo tipo de processador aqui. Olha, muitas qualidades aqui. Muitas qualidades. Aqui 269. Certo? Mas em 10, 10. Olha aqui pra você escolher o tipo. Olha, cada bicho bonito da gota serense. Tem mais um frito lá dentro, olha. Liquidificador, viu? Mas é um processador. Olha aqui. Olha também aqui, Mondeal. Essa marca Mondeal. Aqui na Casa Light, viu? Olha o tamanho desse bicho aqui, é um panela, é a panela elétrica, ó. Tem várias delas aqui. Isso também é bom para você ajudar na sua, no seu trabalho caseiro. Tem muitas variedades aqui. Infelizmente não dá para mostrar tudo, tudo, porque toda, né, eu tô mostrando assim mais ou menos por setor, tá? Mas o televisor aqui de todos os tamanhos para você. Olha, aqui são bebedouros, certo? Tá no preço aí para você. Olha, Colomar, ah, tá? Olha aí, R$849,99. Mas dele aqui, ó. Olha, aqui na Casa Light, viu? Tudo aqui em promoção, tá certo? É um mais nove, todos os produtos aqui de um mais nove, viu? Aqui sai o setor de tanquinhos, lavadora de roupa, tá? Olha lá, tá lá os bebedouros que eu passei por lá agora. Deixei. Aqui tem radiola, ó, radiola. Você que tem o disco aí em casa, que não tem o que tocar, olha aqui, ó. Olha a radiola aqui pra você. No preço. Radiola no preço. Olha, você tá aqui de pneus, né? Ah, do Lopes, ó. Pneu de qualidade esse aqui, viu? Tá no preço aí pra você, ó. Hã? Olha. Tudo isso aqui é em 10 vezes, viu? Ou à vista, né? Ou à vista. Tá bom? Interessando aqui na Casa Light, aqui na Matriz em Itapetim, mas também tem suas filiais, São José do Egito, Guaritama, acho que Santa Teresinha, Brejinho, tá? Não sei mais, deve ter mais. Olha que legal aqui. Olha aqui a Casa Light, gente, aqui tá variedades, as variedades que tem de produto aqui, não é brincadeira, certo? Tudo na promoção, em 10, sem juros, em 10 pagamentos, sem juros, tá? Isso não é fake news, isso é verdadeiro, venha cá para comprovar o resultado do que eu tô dizendo, certo? Venha para cá que você vai ver que tem, olha. Que maravilha aqui, a garotada aqui, a clientela chegando, né? É na Casa Light aqui, a Matriz em Itapetim, Pernambuco.